Descrição técnica do código de problema OBDII, mal funcionamento do circuito do injetor do cilindro 2 O que isso significa? Este código de diagnóstico de falha, DTC, é um código genérico do trem de força, o que significa que se aplica a veículos equipados com OBDII Embora genéricas, as etapas específicas de reparo podem variar dependendo da marca Modelo P0202 significa que o PCM detectou uma falha no injetor ou na fiação do injetor, ele monitora o injetor e, quando o injetor é ativado, o PCM espera ver a tensão reduzida ou próxima de zero, quando o injetor é desligado, o PCM espera ver uma voltagem próxima à voltagem da bateria ou alta, se não encontrar a tensão esperada, o PCM definirá esse código, o PCM também monitora a resistência no circuito, se a resistência for excessivamente baixa ou alta, ele definirá esse código, sintomas em potencial desse código provavelmente serão uma falha de ignição e um mecanismo de execução difícil a aceleração a mil também será iluminada causas as causas de um código de luz do motor p0202 podem ser as seguintes injetor ruim geralmente essa é a causa desse código mas não descarta a possibilidade de uma das outras causas abrir na fiação do injetor curto na fiação do injetor injetor se não estiver dentro das especificações substituir o injetor verifique a voltagem no conector do injetor de combustível deve ter 10 volts ou mais verifique visualmente o conector quanto a danos ou fios quebrados verifique visualmente o injetor quanto a danos se você tiver acesso a um testador de injetor ative o injetor e veja se ele funciona se o injetor funcionar é provável que você tenha uma abertura na fiação ou um injetor bloqueado se você não tiver acesso a um testador troque o injetor por outro e veja se o código muda, se o código mudar, troque o injetor no PCM, remova o fio do driver do conector PCM e aterre o fio. Verifique se você tem o fio correto. Se não tiver certeza, não tente. O injetor deve ativar, substitua o injetor.